de volta ao canal do Galvão pelo Mundo. Eu sou a Luísa e no vídeo de hoje nós estamos em clima de Natal. No vídeo de hoje nós vamos fazer a decoração da nossa árvore aqui do nosso mini AP e também vamos falar um pouco das curiosidades do Natal aqui da Irlanda. Já no terceiro Natal aqui na ilha eu posso te dizer que tem muita coisa diferente. E não vai ser só eu não, vai ser eu e o Dylan pra falar aqui as diferenças entre o Natal do irlandês e o Natal do brasileiro. Então não perde esse vídeo, já curte o vídeo, já se inscreve nesse canal, não perde tempo. E também já compartilha com os amigos pra eles assistirem essas diferenças aqui também. Então vamos lá? Natal e ela é pequenininha mesmo porque é o que tá cabendo aqui no nosso AP. Mas ela tem uma história curiosa porque a gente teve que pedalar uns 15 quilômetros para buscar essa árvore e não é só isso não, tava chovendo e colocamos ela na nossa traseira da bicicleta. Você tem condição de imaginar um negócio desse? Tudo por quê? Pra ter uma árvore de Natal. Bom, gente, se vocês não conhecem, esse aqui é o Dylan, meu parceiro irlandês que mora aqui comigo. A gente mora junto já faz mais de 2 anos. Então, como eu disse, é o meu terceiro Natal que eu passo com a família dele. Então a gente reparou algumas diferenças. Na verdade, eu reparei algumas diferenças. Então trouxe ele aqui pra falar pra gente como eles celebram o Natal aqui na Irlanda e também algumas peculiaridades e curiosidades do Natal. Hi guys, tudo bem? So, baby, tell us, how do you guys here celebrate your Christmas? In Ireland, Irish people in general. Well, we usually go to the pub on Christmas Eve. Everyone goes to the pub. Mm-hmm. Where you get drunk and meet everyone you haven't seen in like a year. All the people who just go to the pub on Christmas Eve. And then the next day, most people go to their family's houses mm-hmm. and spend a hungover day eating loads of food. And opening presents. All right, so we don't have the 24th night with family celebrating with food, do you? No, most people are in the pub. All right. So, pra mim, a maior diferença que eu notei aqui é que eles não têm o dia 24 à noite. Então, a gente, brasileiro, a gente, o dia 24 à noite é o dia que a gente vai celebrar, né? A noite que a gente vai celebrar, encontra a família, encontra amigos, faz aquele festão, bebe com os amigos, come, etc. Aqui, no dia 24, a gente vai pra casa dele. Né, quando a gente não vai na balada, a gente vai na casa da mãe dele, vai assistir filme e comer uma coisinha pequena, assim, né? A família dele ainda é vegetariana, então ela não tem essa comidança que tem no Brasil, não. E isso eu sinto muita falta. What do you guys eat here in the dinner, the Christmas dinner? So the main thing is turkey. Yeah, like Brazil. Ham. Turkey and ham. Yeah. Yeah. Yeah, we do it as well. The same. And there's some Christmas things like mm-hmm. Christmas pudding and trifle. What is trifle? It's another dessert. I don't like these things. Não conheço, desconheço, mas eu vou procurar e boto a fotinho pra vocês verem. Tem uma coisa muito legal aqui que os amigos se encontram pra fazer, que é ir pro pub e em 12 pubs ter beber uma pint em cada um dos pubs. É uma coisa que eles fazem no final de ano, assim, perto do Natal. Esse ano possivelmente não vai ter, né? Não sei, vamos ver como vai ser a situação do final do ano. Mas é antes do Natal, assim, eles combinam de encontrar com os amigos para ir pros pubs embebedar. Go to 12 pubs, drink a pint in every pub, get really drunk. Well, yeah, usually people drink a bit before going to the first pub. So, it's more than 12 drinks. Yeah. Anytime I've done, you drink like 4-6 beers before you leave. And Jesus Christ. Normally by like the 3rd, 4th pub, you don't really remember anything. Jesus Christ. Isso que eles gostam de fazer, beber e encher a cara, que eles adoram fazer isso. É o que tem pra fazer nessa Dublin, é encher a cara. 7 euros cada pint em cada lugar que você vai gastar uma nota aí, mais 70 euros pra beber à noite. That's expensive it is, isn't it? Yeah. Chris Kindle, gente, é como o nosso amigo oculto, que eles pegam o nomezinho e dão o presente. É igual o nosso amigo oculto. A gente tem isso, eles também têm no trabalho, com a família. So do you have this at the end of the year? Because this is very, very popular in Brazil. Yeah, usually in work. Yeah, in work, yeah. Yeah. Now it's
New York as well. Yeah, because friends, yeah, again, like college and stuff. You just buy one cheap present for one person. Yeah. E a decoração aqui, esse negócio de Papai Noel é igual. Nothing Irish, like. No, Irish we have the tree. Yeah. Christmas lights. Santa Claus. Santa Claus, yeah. And Christmas songs everywhere. Yeah. É, aqui tem música de Natal em todas as lojas. Eu adoro música de Natal. É uma delícia essa época. É frio também, but doesn't snow. Não é igual os natais de outros países que tem neve, mas é frio. It's cold, but no snow. But it's still very nice. Legal aqui que tem as propagandas de Natal que fazem super sucesso, elas são super bem produzidas. So tell me a bit more about this Christmas ads. Guinness does really nice Christmas ads every year. Yeah, and Tesco, I saw one. Tesco no Woods, it was so beautiful, like so, like, you know, emotional. Yeah, they're all trying to copy Guinness, they've been doing it for years. Alright. E outra coisa muito legal também são as vitrines de window shop, they're amazing. Grafton Street, like. Grafton Street, it's amazing, it's so beautiful. A cidade fica super bem decorada, tudo fica lindo assim no Natal. Aqui também tem algumas cidades pequenas que tem os mercados de Natal, inclusive ano passado a gente foi em Galway, tem até um vídeo aqui que eu vou mostrar pra vocês, desse aqui. A gente indo no mercado de Natal, que é lindo, super decorado, vai assim, um monte de gente, vale super a pena. Esse ano não sei se vai ter, né, por conta do corona, mas enfim, todos os anos tem. E é muito bonito, assim, a decoração e o movimento da galera mesmo, todo mundo vai, todo mundo se interage, é muito legal. Infelizmente esse ano eu não sei. Pra minhas coisas de Natal do Brasil, assim, que eu gosto mais são as celebrações pré-Natal, aqui eles também têm, mas essa celebração de ter um grupo de amigos, fazer o amigo oculto, a gente encontra, faz esse tipo de encontro, sem ter necessariamente que ir nos 12 pubs de bebê, que também não é uma necessidade de ir nos 12 pubs, mas é legal que eles têm isso aqui também. E o clima do Natal aqui é frio, o que dá aquela sensação de Natal mais europeia, assim, mais de propaganda de Coca-Cola. A diferença do Natal é essa, né, que no Brasil é quente pra danar, é verão, mas em termos de celebração mesmo, a maior diferença é que a gente celebra no dia 24 à noite e eles celebram aqui no dia 25 à noite, tem a troca de presente, une a família, essa é a maior diferença mesmo. No geral, é tudo clima de Natal maravilhoso, decora, faz festa, encontra amigo e fica aquela celebração legal de fim de ano. Curiosidades e as diferenças do Natal aqui da Irlanda. Então, se você gostou desse vídeo, compartilha com o mundo, por que não? Porque o mundo tem que saber as diferenças e as curiosidades do Natal aqui da Irlanda, pra ver que nosso Natal no Brasil é muito melhor. Não vou dizer melhor, mas a gente gosta e a gente aproveita no dia 24 à noite, já ganha os presentes, no dia 25 a gente só relaxa e curte mais, né? Enfim, se você gostou, já deixa o seu like, comenta aí embaixo se você sabe outra diferença e se você achou muito diferente essas curiosidades. E é isso, gente. Te vejo na próxima semana num outro vídeo que pode ser tanto de Irlanda, ou tanto de van, ou tanto de Natal, ou de qualquer lugar do mundo, por que não? Então é isso, muito obrigada por assistirem e te vejo no próximo vídeo na semana que vem. Tchau!